O movimento das mãos, dos pés e da cabeça do pequeno Arthur é motivo de comemoração para os pais Carita e Rafael. Que gracinha, mamãe! Esse neném mexendo! Em junho de 2021, Arthur, que tinha 3 anos de idade, caiu na piscina de uma casa onde a mãe trabalhava como diarista, em Iporá, a 220 quilômetros de Goiânia. Corri, pulei o pilar que tinha lá e o Arthur já estava assim, boiando, mas de cabeça para baixo, né? E a beirando a piscina, não precisou nem de eu pular lá dentro. Eu já peguei o Arthur, assim, ele tava espumando a boquinha, o nariz, todo molinho. Enfim, ele tava totalmente sem vida lá naquela piscina. Os médicos acreditam que Arthur passou quase 10 minutos sem respirar. Ele foi atendido no hospital da cidade e em seguida levado de helicóptero para o UGOL, em Goiânia. Os vídeos guardados no celular mostram como Arthur gostava Quanto de brincar. Que você tem na sua mão? E mais, era apaixonado por água. Ele sempre amou, né? Brincar com água. Em casa mesmo, ele pedia, né? Vamos brincar, vamos estar junto, né? Então, ele sempre gostou. Carita foi quem acompanhou o filho de perto na UTI do hospital. A enfermeira, chefe e a médica conversando comigo, eu só olhando pra ele. Tipo assim, tava escutando o que ela tava falando, só que eu não tava conseguindo digerir aquilo tudo, sabe? Minha necessidade era só chegar pertinho dele naquele momento. Depois do acidente, a vida da família se transformou. Primeiro, porque eles saíram de uma cidade do interior e tiveram que vir para a capital, para Goiânia, onde todo o tratamento do Arthur foi feito e ainda é realizado. Segundo, porque os pais antes trabalhavam para sustentar a família, para comprar presente, roupa, brinquedo para o Arthur. Agora, a realidade é diferente, já que eles tiveram que, inclusive, aprender a ler, a decifrar aparelhos e números como esse aqui que eles nunca tinham visto antes. Mas tudo aqui é feito com muito amor e com muita dedicação. Tanto é que o quartinho do Arthur tá do jeitinho que ele gosta. Já são mais de 2 anos em coma. Todos os dias, os carrinhos preferidos são colocados nas mãozinhas do Arthur. O cabelo arrumado, a roupa limpa e cheirosa e até o calçado nos pezinhos mostram a fé que os pais têm na recuperação do filho. É coisas que a gente vê, assim, pode ser pouca coisa para alguns, mas para a gente já é muito. Mesmo muito jovens, os dois nunca mais saíram para jantar ou ir ao cinema. Eles contam com a ajuda de fonoaudiólogo, fisioterapeuta e outros profissionais de segunda a segunda. Mesmo com tantas dificuldades, os pais jamais pensaram em desistir. Ver os pequenos movimentos que o filho faz agora traz a mesma alegria de quando ele deu os primeiros passos, ainda bebezinho. Eu sei que Deus tinha um projeto na vida dele, né? E tem um projeto, né, para realizar na vida dele. O amor, da forma mais pura que existe, é o que sustenta o Arthur, a Carita e o Rafael. Eu tava na feira e lá, assim, tem um pula-pula na frente, sabe? E as crianças sempre pulando lá. Aí teve uma mãezinha que passou perto de mim lá com o filho dela e o filho querendo pegar na mão dela, sabe, conversando. E ela gritou com ele, falou assim, sai de perto de mim, menino, eu já saí sem seu pai, porque eu não quero encosto aqui comigo, algo assim, sabe? Tipo assim, aquilo lá mexeu muito comigo, porque tudo que eu queria era que meu filho estivesse ali, sabe?